Existir Musa, que será o que sereste? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, ficaste um homem lindo, que se acaso assim, do menino infeliz não se nos ilumina. Tampouco turba-se a lágrima no destino, apenas a matéria viverá até o fim. Y el hermoso y hermoso sin tacta retín, acaso en el cristalín interesín. Existir, ¿qué será que serás tú? Pues cuando tú me deste a rosa pequeñín, fíjese un hombre lindo que si acaso así, do menino infeliz, no se nos ilumina. Apenas a matéria, a vida era tão fim. E éramos só e hermanos intacta de ti. A cajuína cristalina.